Já está. Sim, estamos gravando. Ah. Então, beleza. Boa tarde, pessoal. A gente vai apresentar esse artigo aqui. Eu sou Matheus. E, e a outra pessoa que está junto conosco é o Gabriel. Eu sou doutorando do PPG da Psicologia, Cognição e Comportamento, e Gabriel de Neurociências. A gente vai apresentar esse artigo aí. A... Individual Difference in Behavior and Electrophysiological Signatures of Familiarity and Recollection Based Recognition Memory. É um artigo recente, saiu esse ano, então vamos lá. Deixa eu passar. Então, para começo de conversa, acho que é interessante a gente entender bem o que é familiaridade e recordação. É, uma analogia fácil para a gente conseguir entender isso é pensar no cenário de encontrar uma pessoa se a gente encontra uma pessoa desconhecida é, a gente é, vai ter que essa pessoa não vai despertar nenhuma sensação nenhuma bem pouca sensação de familiaridade ali às vezes desperta alguma coisinha porque lembra alguma outra pessoa que a gente já viu etc mas é uma, um nível bem baixo Agora, se a gente já viu aquela pessoa em algum momento e a gente tem maior certeza disso, ela vai despertar uma sensação de familiaridade maior. Então, a gente vai ter uma ideia, uma noção ali que talvez a gente já tenha visto aquela pessoa em algum lugar, mas não vai conseguir identificar muito bem onde. É, agora, se é uma pessoa que a gente já conhece, a sensação de familiaridade pode ser alta, mas tem um outro é, componente aí diferencial. Porque seria a recordação. A gente vai conseguir lembrar de detalhes mais contextuais de onde a gente viu, de onde conhece aquela pessoa. Às vezes a gente vai ter então uma lembrança do, do, de uma vez que a gente saiu com aquela pessoa, do lugar que a gente foi, que ela estava. É, então é um, é, uma, é um tipo de memória mais rica, digamos. Pode passar. É, então, tem uma longa história de pesquisa que vai sugerir aí que há uma distinção entre esses dois fenômenos é, de recordação e familiaridade. É, então, o que vai ser dito é que, bom, elas vão se diferir em termos de informações recuperadas. É, então, ali em familiaridade, a gente pode lembrar mais do item, mas não vou mais lembrar tanto do contexto a gente vai ter a diferença de vivacidade daquela lembrança é, é, se a gente tem uma coisa que é recordada a gente vai essa experiência vai ser mais vívida e a gente pode ter diferença também de experiência subjetiva então aquela recordação vai então, ter é, qualitativamente vai ser qualitativamente diferente da familiaridade a recordação é mais complexa pode passar É, então, tem aí indícios que é, esses efeitos dependem de diferentes de substratos neurais. É, e, daí, bom, tem estudos com, com potenciais relacionados a evento, com é, ressonância magnética, enfim, diversas técnicas, inclusive surge de casa aí, que demonstra que talvez essas coisas sejam diferentes. É, e aí os estudos com RPS têm tentado é, diferenciar os correlatos neurais de recordação e familiaridade, aí, manipulando diversas variáveis experimentais e tá tentando identificar também a dinâmica temporal e a topografia desses efeitos. Gabriel, talvez seja bom você fechar seu microfone para dar um retorno. É, então, esse é uma coisa, nossa assusta em vendo isso. Bom, esse aqui é para explicar um pouquinho mais sobre familiaridade e recordação. Na hora que a gente vai fazer a análise dos resultados, a gente pode usar esses índices da de, de teoria de detecção de sinal, que é que vai propor aí que é, as nossas decisões de memória seriam baseadas é, no sinal contínuo que seria a tal familiaridade que a gente já vem falando, é, aí uma forma de a gente fazer as análises e representar essa, esse sinal contínuo seria é, a forma como está aí. Então a teoria da detecção de sinal, conforme a, a variante é, conforme o modelo que propõe uma variância é, única, ela vai entender aí que então que itens no, a probabilidade de dizer que um item é novo e a probabilidade de dizer que um item é já visto é, vai ser uma curva de distribuição normal de, de mesmo igual duas curvas de distribuições normais ali e elas podem aí se sobrepor quando é, a distância entre uma curva e outra a gente vai chamar de de é, é, discriminação sensibilidade daí quanto mais distante uma curva tiver da outra é, ou seja menos quanto menos tiver sobreposição maior vai ser a discriminação maior vai ser a, a, é, a chance, menor vai ser a chance de cometer erros aí se as duas curvas estão muito próximas vai ter uma sobreposição e essa sobreposição vai fazer a gente errar mais tá isso é uma, uma das componentes que a gente analisar o outro componente é o critério, o viés de resposta. É, então ele vai ser um ponto a partir do qual o indivíduo vai considerar que o item é antigo ou que o item é novo. Se a pessoa adota um critério mais liberal, ela vai tender a dizer que com mais frequência, que já viu algum item antigo. É, agora, se ela adota o um critério mais conservador, ela vai, vai dizer que o item já é visto, só se ela tiver bem mais certeza mesmo. E daí com isso ela vai deixar passar aí alguns itens que ela já viu, é, mas em compensação ela vai cometer menos é, erros aí de dizer que o item é novo é o um item já visto pode passar E aí tem os tipos de respostas também, seja aí que no artigo tem um determinado momento que ele vai fazer a separação. Então a gente tem respostas corretas e erradas, mas a gente faz uma subdivisão mais detalhada delas. Quando o estímulo, a gente quando a gente vê um estímulo que já foi apresentado na etapa de codificação, é, a gente vai dizer que esse estímulo é um acerto. Tá, se a pessoa diz corretamente que já viu aquele estímulo anteriormente. E bom, uma coisa que esqueci de falar anteriormente é que tarefas de reconhecimento têm geralmente duas etapas. Então, a etapa de codificação, que a gente vai ver ali as imagens do estímulo, geralmente as imagens do do experimento, então geralmente metade dos itens, e depois uma etapa de teste, onde a gente vê os mesmos estímulos de antes misturados com itens novos. É, então, se é um item que ele já viu e ele diz corretamente que já viu aquele, aquele item anteriormente, vai ser um acerto. Agora, se, ele, se é um item que ele já viu, mas na hora de responder lá na etapa de teste, ele diz que não, a gente vai dizer que, que ele cometeu um erro ou omissão. Tá? Agora, se for um estímulo novo que ele diz corretamente que é um estímulo novo, a gente vai dizer que é um alarme falso. É, na verdade a gente vai dizer que é uma rejeição correta. É, agora, se é, é um item novo que ele diz que já viu aquele item anteriormente, a gente vai dizer que é um alarme falso. Pode fazer. Então aí tem várias teorias e modelos computacionais que propõem aí é, que recordação e familiaridade são processos. É, impulsionados, são coisas impulsionadas por processos distintos, só que aí tem controvérsias. Um desses autores que propõe outro modelo é, é o Ixtet. E ele vai propor que, é, dá uma voltada aí para trás naquele slide de prime. Isso, é, é, ele vai propor que, bom, não tem, é, que as, as duas curvas de distribuição de é, respostas não são é, exatamente iguais a resposta, a probabilidade para dizer que o item é antigo, ela vai ser um pouquinho maior. É, então vai ter uma diferença entre as duas, é, duas distribuições normais. É, e, e isso vai é, dar conta aí das, das, das modificações, é, vai, vai dar conta aí dos resultados, pelo menos de uma parte, que são diferentes do que a teoria original ali propôs. Pode voltar para lá. Então, uma teoria que desafiou essa teoria da teoria de detecção de sinais foi a teoria do processamento duplo que a gente já estava falando. É aquela que propõe, tem familiaridade e recordação. É, é isso. Então, a gente pode distinguir. Familiaridade e recordação em termos de detalhes recuperados e a sua fenomenologia. Então, familiaridade, a gente associa tipicamente a uma memória forte para o item com informações mínimas sobre detalhes contextuais associados. Não precisa necessariamente não ter detalhes. Pode ter algum detalhe é, mais fraco, mais básico. Agora, a recordação, ela necessariamente vai estar acompanhada aí de informações não só sobre o item mas contexto o item, que aquele é, que aquela coisa que foi encontrada tá Esses são alguns dos autores que, que trabalham com essa teoria. É, pode passar então, mas qual seria a diferença aí em termos de potenciais relacionados entre essas duas? Então, os estudos com RP aí têm dito que há uma um efeito é, old/new. Então, de 300 a 600 é, milissegundos após a apresentação de estímulo a topografia é, médio frontal aí, é, que esse esse efeito seria correspondente à familiaridade, tá? Esse a topografia que ela tem esse desse efeito, ela assemelha um pouco ao componente N400 do estudo de psicolinguística, que relacionada ali à fluência, só que esse efeito N400, ele é só que o efeito que a gente vê aí de familiaridade ele tem uma, uma, na verdade o efeito N400 aí tem a distribuição média frontal e um pouco mais anterior. Deixa eu passar. Já para recordação, é, o que tem sido encontrado é que esse efeito ocorre mais tardiamente e mais nos, nas regiões parietais ali. É, e esse componente tem sido denominado um componente positivo tardio, então, leite positivo e component. É, e ele é mais lateralizado, à esquerda, para palavras, e é um pouco mais difuso ali a distribuição dele para imagens e ações. Vou passar. É, porém, tem uma complicação aí na interpretação dos estudos que tentam diferenciar esses dois efeitos, tá? Um seria o momento exato que esses efeitos ocorrem, que varia aí conforme é mesmo tipo de estímulo apresentado, é, e também a topografia. Então, tem uma, varia tem uma variação aí entre os estudos, e isso é, não é tão, tão legal assim, né? É, e também então os autores aí propõem que a análise é, data driven eles podem oferecer aí uma maneira de reconciliar essas visões aí e identificar até que ponto a recordação e a familiaridade podem ser diferenciados pode passar é, então é isso. Nenhum estudo anterior tinha mostrado uma relação entre as diferenças individuais aí nas estimativas comportamentais de recordação e familiaridade. Isso é, possa correlatos de RP desse processo. E por causa dessa varia, varia, variabilidade no tempo e na topografia dos RPs de familiaridade e recordação encontrados nos estudos anteriores, não tem uma definição aí padrão acordada. Que a gente possa aplicar consistentemente todos os estudos para ver esses componentes. Daí, esses autores propõem é, preencher essas lacunas. É, aí. Vou passar. Então, o objetivo do estudo é abordar essas limitações através do experimento de memória, com a tarefa principal é, envolvendo lembrar e dar a resposta de lembrar que o item é familiar. Então, lembrar aí corresponderia à recordação familiar, familiaridade. E aí, esse estudo faz registro de dados de potenciais relacionados a eventos e a, a proposta de análise deles é utilizar esses métodos data-driven com aí a permutação não paramétrica, não paramétrica baseada na análise de clusters. Então, a hipótese principal deles é que haveria aí, diferenças individuais no desempenho de memória de reconhecimento que estariam aí, relacionadas à variabilidade da atividade eletrofisiológica nos processos de familiaridade e recordação. Beleza. É... E aí, me escuta bem, Matheus? Posso continuar? Beleza, pode continuar. Beleza. Então, começando com os métodos, a gente vai passar primeiro pelos participantes. E o estudo utilizou 49 participantes no total. Todos eles tinham que ser destros, ter a visão normal ou corrigida, ou seja, usar óculos, sem histórico de transtornos neurológicos ou psicológicos. É, houve exclusão de de sujeitos. Caramba. Desligou meu TV aqui. Uh, houve exclusão de sujeitos por N motivos. Primeiro, foi contaminação de canais mastoides, ou seja, o, os canais que eles estavam utilizando para usar como referência posteriormente estavam contaminados, então eles tiveram que perder um sujeito. É, houve um achado incidental durante uma ressonância magnética de um sujeito, e aí ele teve que ser retirado também, é, porque provavelmente não entrava no sem assim, histórico de transtornos neurológicos. É, não completou a tarefa, dois sujeitos não terminaram a tarefa. E, por fim, não teve pelo menos 30 tentativas de recordação. Ou seja, um nível. Uma quantidade de trials necessária para entrar na média dos RPs. No final das contas. É, foram 38 participantes utilizados, 26 mulheres, com a média de idade de 25,7 anos, com o padrão de 4,2 anos. É, posteriormente foi feito um cálculo do poder estatístico no G-Power. E o resultado foi que, para 38 sujeitos, seria possível adquirir um poder de 0,8, ou seja, capaz de detectar efeitos de tamanho médio a grande. O estudo foi aprovado pelo Institutional Review Board of the University of California Davis, e todos os participantes é, forneceram consentimento informado e receberam 20 dólares por hora, ou seja, bom demais para eles. 20 dólares é uma grana. É, cadê? É aqui. Então, sobre os estímulos, eles utilizaram as imagens do BOSS, o Bank of Standardized Stimuli. É, eles usaram mais ou menos 644, mais ou menos não, foram 644 objetos retirados dessa lista do BOSS para gerar as listas de estudo e de teste que foi utilizadas na tarefa. Para cada sujeito era gerada uma lista individual de 270 imagens desses, dessas 644 imagens separadas. Dessas 270, im... 270 imagens individualizadas para cada sujeito, 180 eram separadas para ser utilizadas durante a fase de estudo do teste e 90 para ser utilizado como distratores ou figuras novas mostradas durante a fase de teste. É... então, os 180 itens de estudo foram então divididos em blocos em cinco blocos de 36 itens. E uma quer dizer e quatro perguntas eram pareadas com esses estímulos de estudo uma para cada nove estímulos de estudo isso era embaralhado e era apresentado para o sujeito quais eram essas perguntas bom depois eu vou mostrar qual é o desenho experimental completo mas a ideia é que em um período quando é mostrado o estímulo de estudo o sujeito deveria responder enquanto ele estava estudando a tarefa se você encontrar este item em um supermercado ou em uma loja de conveniência, e duas perguntas. Ou se este item caberia em uma geladeira ou banheiro. Durante a fase de teste, todos os 180 itens estudados e os 90 itens novos foram apresentados em ordem aleatória, eles embaralharam todas as imagens, e os participantes fizeram um treino antes de começar a tarefa, porque é uma tarefa meio complexa, então eles queriam já ter. Principalmente em questão da, é, da instrução, para instruir os sujeitos ao que é familiar de fato, para o que é para responder familiar e o que é para responder que ele sabe que viu, é importante fazer esse tipo de treinamento. Então, o procedimento foi o seguinte: primeiro, durante a fase de estudo, durante 250 milissegundos, o sujeito via a imagem e a pergunta. Ele respondia a pergunta passava para o próximo. Era bem rápido porque a ideia é que não houvesse interferência em relação a piscadas durante esse tempo que o estímulo era apresentado para o sujeito. Então aqui, ver rosa. Você encontra isso na geladeira? E aí... responde. Responde sim, mentalmente. Depois a calculadora. Você encontra isso no supermercado? Por aí vai. Isso por todos os 180 a 180 imagens de estudo. Havia um mas como eram separados em blocos, havia um intervalo de alguns milissegundos, eu me recordo agora quantos, informando que acabou a lista 1, você vai começar a lista 2, terminou a lista 2, você vai começar a lista 3, e por aí vai até você fazer todas as cinco listas de 36. É, havia um intervalo, os experimentadores colocavam a toca de ESG nos sujeitos, e aí eles faziam a parte de teste desse das tarefas de memória durante a fase de teste, era apresentado um item ou visto anteriormente ou não visto anteriormente no meio do, da tela com a cruz de fixação. Ele ficava durante 700 milissegundos. Depois, havia um intervalo de 1.700 milissegundos com um T na tela que indicava para o sujeito que ele deveria pensar a respeito da resposta que ele ia dar. Depois disso, aparecia novamente a figura. E a crucifixação, o sujeito deveria responder no tempo dele se ele sabia que ele tinha visto anteriormente e com remember no caso seria o processo de memória que o Matheus explicou de recollection é, se ele era familiar com aquela imagem e aí similarmente o processo de familiaridade que foi descrito pelo Matheus, ou se ele era novo, se não tinha visto anteriormente aquele item. Então, o sujeito respondia isso no tempo dele. Depois que ele respondeu isso, ele tinha que fazer uma resposta de confiança. Ou com confiante você está na sua resposta em 1 a 4. Também no tempo dele. Estou pouco confiante, estou dois confiantes, estou três confiantes, estou muito confiante. É, e posteriormente, por fim, os sujeitos deveriam responder uma pergunta de fonte. Ou seja, tá bem, você viu isso anteriormente. Qual das frases. Estava com essa imagem durante a fase de codificação Aí, tá aqui Ih, caramba, cadê meu mouse? Tá aqui, F, S, B e C Indicando fridge, supermarket, bathtub e convenience store Aí a gente tinha que responder Não, tá, eu vi isso anteriormente Eu lembro, ou seja, I remember é, Eu tenho uma confiança 4 Que eu, que eu vi isso anteriormente e eu ainda lembro, por exemplo, que a frase era será que cabe na geladeira? E aí eu aperto F. Aí tem o, inter o intervalo entre estímulos variado e começa de novo o trial. O, o próximo trial. Espero que tenha ficado claro o desenho experimental. Agora sobre as medidas comportamentais. Então, o Matheus já deu uma pincelada nisso em relação ao Delinha e o critério. São duas medidas comportamentais de utilizada pra, como parâmetro para entender o processamento duplo. E aqui eles utilizaram duas medidas comportamentais também do, do, de processamento duplo. A primeira, que é a estimativa de recordação, e a segunda, a estimativa de familiaridade. Como que eles conseguem saber que... estimar a quantidade de recordação e de familiaridade que os sujeitos tiveram numa tarefa de memória? Bom, eles pegam todas as... No caso de recordação, né? Eles pegam todas as respostas remember dividido pelos itens velhos, ou seja, todas as que os caras responderam lá, ah não, remember, eu, eu sei que eu vi aquilo antes. É... Eu lembro que eu vi aquilo antes, dividido por todos os itens velhos. Então, imagina que o cara respondeu, sei lá, um... 102, 100 é... remembers em 180 itens velhos. Botar essa taxa, menos todos os falsos alarmes com resposta remember, ou seja, todas as vezes que o sujeito respondeu remember, mas ele respondeu errado, ou seja, ele não tinha visto anteriormente, dividido pela quantidade de itens novos. Essa taxa aí seria a estimativa de recordação daquele sujeito. A estimativa de familiaridade seria a taxa de acesso de respostas familiar, ou seja, quantas vezes a pessoa apertou. Ah, eu tenho uma familiaridade com essa imagem. E ela acertou, dividido pelo inverso da taxa de acerto de resposta remember. Ou seja, já tenho a taxa de acerto de resposta remember, eu faço o inverso dela, ou seja, um menos a taxa de resposta remember, menos aqui a taxa de alarmes falsos de resposta familiar, todas as vezes que a pessoa respondeu, ah, isso aqui é familiar, mas ele errou, não tinha visão anteriormente, era uma imagem nova, dividido pelo inverso, da taxa de alarmes falsos pelas resposta remember, ou seja, tira o todas as vezes que teve alarme falso de resposta remember que a gente já tirou isso antes. Uh, bem, essas são as medidas comportamentais que eles vão utilizar nesse estudo. Uh, os julgamentos de fontes também foram computados, só que não eles não utilizaram essas medidas para fazer a análise ESG. Sobre a gravação do EEG, a análise e pré-processamento dos dados, é, o EG foi gravado com uma taxa de aquisição de 512 Hz. Eles utilizaram um sistema Active2 com 64 eletrodos ativos de prata, ou cloreto de prata, e uma toca elástica e em uma versão estendida do sistema internacional 1020. Afinal de contas, tem 64 eletrodos, então, versão estendida. É, os eletrodos, eles botaram também eletrodos adicionais nas mastoides para usar como referência aqui, na verdade, né, como referenciamento offline. Eles utilizaram um eletroclograma para gravar atividade ocular dos sujeitos com quatro eletrodos adicionais. O eletroclograma vertical ele fez, eles fizeram com um eletrodo aqui abaixo, um acima do olho esquerdo. O eletroclograma horizontal foi no canto exterior de cada olho. Uh, então, a respeito do pré-processamento... É, eles utilizaram os plugins RGLab e RPLab no MATLAB. Eles pegaram aquela taxa de. Quer é a taxa de aquisição de 512 Hz que eles gravaram fizeram um downsample nela para transformar os dados todos em 152 Hz. É, eles fizeram um reverenciamento pela média das mastoides, o que significa que eles pegaram a atividade média recebida pelos eletrodos que estavam na localização bastoides, fizeram uma média entre os dois, diminuíram essa média de todos os outros eletrodos. Eles passaram um filtro de passa alta de 0.1 hertz. É, isso aqui é interessante. Eles não usaram filtro de passa -baixo, ou pelo menos eles não falaram isso. Achei bacana a quantidade de a quantidade de outros processos que eles fizeram para limpar os dados. E também como eles não utilizaram necessariamente os dados Filtrados como método de análise foi, foi outro processo. Então acho que isso faz um pouquinho de sentido de não usar o filtro de, de passa baixa. É, inclusive, eles também filtraram separadamente, só para fazer o ICA, com um filtro de passa alta de 1 Hz. Nunca tinha visto isso antes, mas parece interessante. tem O que eles citam é que tem uma pipeline lá que é típica do Lab, que eles seguiram os passos para fazer esse tipo de coisa. Eu vou ter que estudar isso depois, para ver se não serve para mim. Uh, eles detectaram canais ruins, ou seja, canais que não poderiam ser utilizados, utilizando a função trim outlier, também do Lab. O ICA foi utilizado para identificar e remover as piscadas. Eles fizeram correção de linha de base menos 200 milissegundos antes do, do estímulo, do aparecimento do estímulo, e... Os trials usados para cada condição experimental foi. É, aqui eu não nomeei eles, mas eu imagino que seja tipo 66 de remember. Não. Eu não sei qual que é, mas as condições experimentais são remember, familiar e correct rejection, seja corretas. E todos eles tiveram aqui uma média bem alta de trials, uma média razoável, na verdade. Bem alta seria ideal se fosse aqui 60 também, do que é 54. Mas uma quantidade boa de trials. E aqui a gente vê, eu acho que esse aqui é o Remember, né? porque ele fala que ele retirou as pessoas com menos de 30 de Remember, mas aqui você pode ver isso, tipo, a, a base foi... Não, isso aqui tem cara de Crackery Jackson com essa quantidade de 127 aqui. Mas tudo bem. O que eu tô querendo dizer é que você consegue perceber a preocupação que os, os pesquisadores tiveram em retirar as condições experimentais que tinham poucos, poucos trials utilizáveis durante a análise de EG. E isso é importante às vezes a gente manter em mente que a gente precisa de uma quantidade de trials elevada para fazer qualquer tipo de análise de RPs. Bom, agora a gente começa aqui nesse palavrão, que foi Mateus também já adiantou. Foi os experimentadores eles utilizaram uma, um método de análise data-driven. Existe a possibilidade de você fazer análise de EEG ou de ERP separando você mesmo a partir do, da literatura, da bibliografia, os eletrodos de interesse, os clusters de eletrodos de interesse, como o Matheus mesmo indicou, é, os efeitos old-new parietal. É, Late Positive Component, eles são mais que. É, seria o correlato de recollection, ou recordação. Eles são mais observados em regiões esquerdas e parietais, enquanto o, os correlatos de RP para familiaridade, o FN400, eles são achados de maneira mais médio-frontal, centro-frontal, alguma coisa assim. Então, a partir desses dados bibliográficos, a gente vai selecionar as escolas de eletrodos e fazer uma análise no tempo também que normalmente esses efeitos são observados. O que, que os experimentadores estão trazendo aqui é que às vezes seria melhor fazer uma análise sem colocar esses vieses. Seria para você identificar outras particularidades do dado. eles fazem isso utilizando esse método data-driven. Eles não escolhem Absolutamente, lugar nenhum, ou cluster de eletrodo nenhum, para fazer a análise. Eles fazem, pum, o computador roda N coisas, e aí eles conseguem ver onde que estão esses clusters de significância. Bom, enfim, em resumo, o que, que é esse Non-Parametric Cluster Based Permutation Analysis? Primeiro, são identificados clusters nos seus dados, onde as duas condições diferem. Ah, importante, não tem jeito de fazer isso com três condições. Imagina, por exemplo, que eles fizessem. Com, é, sei lá, se eles quisessem fazer a comparação dos, das três condições deles ao mesmo tempo, o Remember, Familiar e Correct Rejections. Não tem jeito, porque você consegue fazer entre duas condições porque é baseado em testes T. É, então, ele identifica os clusters dos dados onde essas duas condições diferem, ele embaralha os dados algumas vezes e veja qual seria o tamanho do cluster que seria obtido aleatoriamente por esses dados. E a partir da distribuição desses clusters, qual é o maior cluster que poderíamos esperar 5% das vezes, quantidade de vezes de significância, e esse vai ser o seu parâmetro de tamanho de cluster de significância que você vai utilizar. Esse método de embaralhar os seus dados e rodar isso um monte de vezes para ver qual que seria o tamanho de cluster obtido aleatoriamente dá uma segurança para que é, você não caia no erro de fazer muitas análises e acabar observando coisas significativas só porque você fez N análises. Dá essa segurança. Passando novamente o que significa todos esses pontos do non-parametric cluster-based permutation analysis. É, você faz testes T entre duas condições para cada eletrodo, em cada ponto no tempo, para todos os participantes. Você corrige esse problema de múltiplas comparações, problema de múltiplas comparações que eu acabei de falar, porque se você faz múltiplas comparações, você tem uma maior possibilidade, probabilidade de achar diferenças estatísticas significativas, e você faz essa correção combinando valores adjacentes que provavelmente são correlacionados ao valor avaliado. O que isso quer dizer? Uma ativação de ERG, um RP, não difere aleatoriamente da anterior e da posterior. Então, você utiliza esse tipo de coisa para. De maneira combinada para tentar corrigir esse problema de múltiplas comparações. Aí, baseado no resultado de alfa, porque a gente usa o alfa nesse tipo de comparação, no tempo, na localização, você agrupa esses efeitos em clusters. Ah, tá aqui em. O exemplo deles é entre 500 e 550 milissegundos após a apresentação do estímulo. Nessa região aqui, a gente encontra um cluster de significância. E posteriormente, você faz uma correção de Monte Carlo, fazendo mil retiradas de distribuição de permutação para checar se aquele tamanho de efeito é é ok ou se pode ser atribuído à aleatoriedade. Ah, tá. Então aqui é a condição uma os clusters de cada uma. Quando e quais eletrodos existe quando e em quais eletrodos existe diferença significativa entre as condições? Você faz as mil todos os testes têm diferentes em todas as localizações para as duas condições. Você quantifica esse efeito em cada sample aqui, fazendo o teste em cada momento. As duas condições. Medindo aqui quantos microvolts na condição 1 na condição B, e adquirir um ter valor para cada um desses pontos no tempo, para cada um dos eletrodos, para cada uma das condições. Você encontra esses efeitos maiores que o seu parâmetro. Né? O parâmetro aqui, esse é só um exemplo. E aí você acha onde que estão esses clusters a partir dos efeitos que são maiores que seu parâmetro. Você agrupa isso em clusters. Né? Aqui são exemplos de aglomeração. O agrupamento em clusters. Depois você separa o seu dado, o seu dado das suas duas condições, aleatoriamente, faz a mesma coisa, n vezes, cria uma distribuição disso e acha a probabilidade dessa distribuição, estatística do seu cluster. No caso aqui seria aqui o, 90, não, o 97, o percentual 97 e a partir daí, se o seu cluster analisado tiver um nível de significância maior do que isso, você pode usar ele com confiança. Espero ter sido claro. É uma análise de dados bem confusa. Eu não tenho, é, nunca fiz ela antes. Talvez eu vá fazer no futuro. Bom, para os resultados, começando pelos dados comportamentais, é, aqui é separado. Essa tabela é separada entre. É, performance de reconhecimento de objeto, separado por hit rate e false alarm rate, o, o, a taxa de falsos alarmes e a taxa de acertos, de hits, ou seja, o que era velho e a pessoa corretamente falou que ela viu anteriormente, e o que era velho, o que era novo e a pessoa falou de maneira errada, que era velho, tanto como remember quanto como familiar. E aqui tem o hit rate de remember, 47%, de familiar, 32%, o nível de falso alarme de remember você pode perceber que é bem menor do que o nível de familiar. E aqui é a acurácia de memória para fonte. Os dois foram maior que a chance. Nesse caso, né? Porque 33, a chance, são três condições. E, no entanto, é, há uma diferença significativa entre o remember e família, por mais que familiar tenha algum tipo de recordação. De. de, de recordação não. De. de memória. Da fonte também, aparentemente. Aqui na parte B desses resultados comportamentais são a utilização do, das estimativas do processamento duplo, que eu expliquei. que essas medidas comportamentais: a estimativa de recordação e a estimativa de familiaridade. O Gabriel, Aqui tem. Fala onde é essa fonte aí, para o pessoal entender bem. Ah, a fonte, no caso. Oh, bom comentário. A fonte no caso que eu estou querendo dizer aqui, eu não sei se você recorda, mas além de remember, familiar e new e confiança, eles não usaram isso no final das contas, tem a fonte aqui, que é a fonte é você lembrar algo contextual junto com a sua memória do item. No caso que eles são lembrando de contextual é a frase que foi o digital pareado com os estímulos durante a fase de estudo. Então, a fonte, é eles acertarem que realmente é a rosa, estava com cabe na geladeira. E eu apertar F nesse caso aqui. Então, seria. E eu errar a fonte, seria eu falar que estava no supermercado, por exemplo. Uh... Então, aqui. O, a estimativa do processamento duplo, nesse caso para os sujeitos, foi de 44% de recordação e 45% de familiaridade. Agora sobre os resultados de RP. E é um negócio interessante, porque normalmente a gente foca muito nesse tipo de imagem, nesses gráficos, até porque eles são bem mais fáceis de entender, pelo menos pela minha experiência, do que depois das análises topográficas que os autores fizeram. Mas isso aqui é só a caráter de visualização. Isso aqui não está relacionado ao Data Driven Analysis que eles fizeram, mas já dá um norte para a gente do que, que a gente está vendo aqui de efeitos. Primeiro, que existe essa maior diferença entre familiaridade e correct rejection, e familiaridade e remember, durante esse período entre 250 e 400 milissegundos. Eu não estou com o artigo aqui aberto, também não fiz nenhum comentário é, no meu slide para eu falar o número correto que está nos resultados. Mas é perceptível essa deflexão negativa aqui para remember e correct rejections, e essa deflexão positiva aqui para familiaridade. Então, eles acharam isso de significante depois lá na outra análise. Mas você consegue já observar por esse gráfico. E também localizado mais frontalmente. E posteriormente, aqui, no, nas áreas mais posteriores, ou parietais. O que foi, que foi observado também na outra análise dessa driven foi essa maior positividade para as respostas de remember quando comparado com familiaridade e com correct rejections, como vocês podem observar nesse ponto aqui, entre. Posso ter errado, mas deve ser entre 550 milissegundos até 700 milissegundos. Bom. Esse é só, só um ponto, é que a rejeição correta aí é, é aquele item novo que o participante identifica corretamente que ele é o um item novo, é o um item isso. que tratou. Então, ele meio que é uma condição de controle. Isso, exatamente. Regição correta, nesse caso, é só o cara vir uma, um, um item novo e ele, de fato, acertou que era um item novo. Mas as comparações importantes para a gente pensar aqui, isso é só uma visualização anterior para a gente entrar no no ponto central do que é a análise de data-driven. As comparações que eles fizeram a partir da permutação de cluster geraram alguns resultados interessantes. Primeiro que e eles também, ah, importante, né, porque afinal de contas o título fala sobre as diferenças individuais. Eles também fizeram essas diferenças individuais dos RPs com os sujeitos relacionando o comportamento e os marcadores, as estimativas do processamento duplo. É, que eu já mencionei anteriormente. Mas, em primeiro lugar, o que a gente está vendo aqui? A partir da perguntação de clusters e fazendo a comparação de respostas familiar com correct rejections, foi observado dois clusters significativos. Primeiro, entre 250 milissegundos e 450 milissegundos, localizado aqui mais centro, frontocentralmente. E o outro cluster que foi observado foi entre 500, e 600 milissegundos, também aqui bem central. Agora, quando você vai pegar o... as respostas comportamentais e correlaciona ela eles fizeram isso, explicaram de maneira bem rápida ali, por isso que eu não entendi tão bem como que eles fizeram isso. Mas é como se eles tivessem feito outra análise de permutação utilizando esses dados comportamentais. É... E a partir disso eles acharam esse. O cluster significativo entre 500 e 550 milissegundos, localizado de maneira frontal, mais à direita. Sobre isso, aqui é só o um marcador comportamental, no caso, não é mais uma comparação entre familiar e correct reject. Respostas familiar de RP e correct reject. Isso aqui seria só o um marcador de familiaridade, onde estaria esse efeito. Ou os outros resultados que é a segunda comparação que foi feita com RPS a partir do data-driven analysis foi a comparação entre remember as respostas remember e familiar a primeira primeiro classe significativo aqui nessa comparação foi entre 250 e 450 milissegundos que você consegue perceber que existe uma maior negatividade para familiar é para remember quando comparado com familiar de maneira localizada topograficamente central e posteriormente uma maior positividade entre 550 a 700 milissegundos também centralmente localizada mas também de maneira mais parietal do que o outro para a gente ter uma referência o outro está é bem mais central esse aqui está localizado um pouquinho mais parietal é... isso aqui são correlatos típicos que a gente consegue perceber dos efeitos clássicos ou new, tanto em questão de localização quanto de temporalidade. É, e agora, que o marcador comportamental de recollection ou recordação que eles observaram, entre 600 e 650 milissegundos, eles acharam esse cluster significativo, que seria responsável por recordação, ele é mais significativo de maneira frontomedial. Bom, não sei, você acha, Mateus você acha que eu deveria expandir um pouquinho mais esses resultados ou você acha ok? Está ok, mas se quiser expandir, fica à vontade. Não, eu não sei muito mais o que falar aqui também. <laughs> Pode seguir então. Então, a discussão ele vai trazer alguns pontos. Não é, desejo retomar essa coisa da ideia de que. É, do modelo de processamento de sinal, que tem a ideia de que seria a familiaridade variaria num contínuo único, então, quanto maior a força de memória, maior a familiaridade, maior a chance da pessoa dizer que já viu um item. É, e aí a predição era que se esses RPs refletissem uma medida agregada aí de força de memória, então em qualquer efeito, qualquer ponto aí do efeito old/new, a gente esperaria que ele fosse maior para as respostas é, lembrei do que foi familiar, porque as respostas lembrei é, têm um componente extra de seja de familiaridade ou de recordação. É, só que aí, como a gente pode ver na, nessa imagem aí da figura 2, eu peguei a imagem e coloquei uma em cima da outra, por volta aí de 500 milissegundos, onde está essa, essa linha laranja aí a gente vê que tem uma positividade aí aumentada para resposta familiar do que é, do que respostas lembrei. então o verdezinho aqui está maior nesse ponto aqui do que nos outros é embora a análise deles seja data-driven e não seja o objetivo deles apontar essa diferença em temporalidade e topografia nesse estudo eles trouxeram esse ponto aqui para discussão e é um ponto é, interessante é, pode passar. E aí está ali correlacionado com aquele talvez aquele cluster, de segundo cluster que foi identificado em familiaridade, o comecinho dele, então ele tem um, aparentemente tinha uma diferença. E aí, de acordo com o modelo, a gente pensaria assim, uma resposta familiar seria emitida apenas quando a familiaridade seria muito alta e a recordação falha. E uma resposta de lembrei, ela ocorreria quando uma recordação fosse bem sucedida, mesmo que a familiaridade fosse relativamente baixa. É, então, aí, com esse modelo, a gente poderia traçar a previsão de que é, um correlato de RP de familiaridade seria muito grande aí em traços familiares e atenuado, aí, ou mesmo ausente, em traços de recordação. É, pode passar. É, no entanto, a gente vê aí que houve diferença de memória significativamente acima da chance é, para acertos, para respostas familiares com de recordação, e que o desempenho é, de memória para fonte e para respostas familiares foi é, significativamente menor do que a resposta lembrei. Então, voltando no modelo lá, a gente esperaria que bom, para itens familiares haveria alguma recordação de fonte, mas não seria tanto então tão qualitativamente diferente, é, igual é, a recordação de fonte para itens familiares não poderia ser superior nem qualitativamente é, é, mais rica do que para itens que as pessoas dizem ali, lembrei. Tá? E o que a gente viu aí nos resultados foi que, bom, as respostas para itens familiares que as pessoas disseram Disseram que já viram aí o item familiar, tiveram ali é, uma, alguma recordação para a fonte, mas foi inferior ali às respostas para itens que elas disseram que é, se lembram de terem visto eles. Então, portanto, basearia mais aí na recordação. Dá mais apoio para recordação. E modelo de processamento duplo. É... E aí a gente viu aí que as estimativas de teoria de processamento duplo de recordação, elas corre... correlacionam-se ali mais com as é, RPs ali, é, de recordação, menos itens familiares ali, e as é, estimativas de familiaridade apenas com RPs de diferença entre rejeições corretas com é, respostas para itens que disseram que foram, foram familiares. E a gente não viu nenhum efeito de correlação que se sobrepôs aí no tempo de topografia, embora ele não seja o objetivo principal desse estudo, era essas é dessas coisas. Então, esses achados desse estudo eles são mais compatíveis com a perspectiva de processamento duplo. É, bom, então, a gente pode pensar aí que tem familiaridade de recordação de acordo com esses resultados, mais desse estudo ainda. É, pode passar. No entanto, a metodologia que os autores empregaram, é, e os testes no paramétricos com permutação baseada em cluster, eles não nos permitem aí, tirar conclusões fortes contra a topografia e temporalidade dos potenciais relacionados a eventos. E a gente precisaria disso para ver melhor a familiaridade de recordação. Mas são evidência adicional, porque a gente já tem de literatura que faz os modelos aí, de análise mais clássica. É, buscando é, se basear aí na, na literatura disponível para ver quais componentes eu olhar ali em termos de topografia e temporalidade e modelos de análise mais tradicionais aí com artísticas de Anuva por exemplo pode passar então aí em resumo o estudo aí você quer acrescentar alguma coisa de discussão Gabriel então em resumo aí o estudo aponta evidências que sugerem que os ERPs eles podem ser usados para identificar correlatos é, neurais aí de recordação e familiaridade, tanto no nível de grupo, como é geralmente feito, quanto no nível de diferenças individuais, que foi o que esses autores se a fazer aqui. É, e aí, esses é, resultados também é, aponta aí o potencial dos métodos de análise data-driven como meio aí de identificar com relatos neurais aí de processos cognitivos, e isso complementa aí as abordagens que é, se concentram em componentes é, específicos e bem caracterizados. Então, esses seriam os pontos principais. Então, isso é tudo, pessoal. Obrigado. Obrigado. E agora, como que eu paro de gravar? <laughs> Está no menu mais aí. Para a gravação. Ah, tá. Então tá, falou. Falou.